gente, tudo bem? Eu sou a Sabrina. E aí galera, eu sou o Thiago. A gente tá indo agora pra roça. Vamos mostrar um pouquinho do nosso dia lá. A gente dormiu lá essa noite, né, vida? Sim. Só que a gente veio comprar aqui algumas coisinhas e a gente já tá voltando. Ontem o Arthurzão pegou um peixe, né, Arthur? E aí, qual o tamanho do peixe, Arthur? Ontem ele pegou um peixão, a gente já tá limpinho lá, pronto pra fazer. Primeiro peixe grande do menino. Só tava pegando as micharia. Né? Né, Hoje já vai comer o peixe que ele mesmo pescou. O clima aqui em Minas tá... Em Minas não, em Piedade. Tá quente, abafado, porém nublado, sem sol. Mas dá pra fazer bastante coisa. A Sara está super animada. Mostra a Sara ali. Fala, bem-vindos ao canal. Coisa linda. Nós fomos ao leste de Minas comprar algumas coisas para o nosso dia e já voltamos para a estrada. Tá coisa para vocês. Meu digníssimo, a gente quer vir morar aqui na roça. A gente gosta realmente desse clima de campo, da vida mais tranquila, né? Menos acelerada. Só que qualquer barulho no carro ele fica louco. E, gente, a maior parte das estradas aqui, ela não é pavimentada, né, amor? Sim. Tem uma parte, tem as duas partes que tem muita costeleta. E não adianta, faz barulho. Imagina a criança aqui, quando eu estiver morando aqui. Costeleta? Não é costeleta, não? Costelinha? Costelinha. E, gente, balança mesmo, balança tudo. Ele já tá, todo dia que a gente vai, ele... Tô ouvindo um barulho diferente. Aí quando volta, tô ouvindo um barulho diferente. Fica atento, né? Vai que é alguma coisa séria. A gente tá longe do rio. Vai que o carro quebra na estrada. Aqui tem um casal de coruja, né, amor? São os porteiros. Vamos ver se eles estão aí. A estrada é bem buracada mesmo. Bom dia! Ó, chateada. Bom dia, mal educada. Ah! Gente, ela pediu essa pazinha, a gente comprou já pensando aqui em Minas, né, amor? Cara, isso aqui é a vida de roça, cara. Isso aqui é tudo plantação de café, a negona ali, uma fogueirinha, neném mamando na rede. Ai, gente, ó, brincando lá de atirar. E as crianças brincando com, no caso aqui é pó de pedra, né? Mas eu tô ajudando. geralmente é com terra. Ó! Caraca, amor, vem ver, ficou um castelinho. E aí, amor, o que a gente vai fazer agora? É marshmallow. E o que é isso aí que você pegou? Bambu pra fazer palito pra assar o marshmallow. Amor, está aprovado o marshmallow? Muito bom. Sua varinha também está aprovada. Minha varinha? Nossa família valoriza muito estar conectados assim interpessoalmente e desconectados do mundo exterior. Isso faz muito bem para nossa cabeça, isso faz muito bem para nossa saúde. A vida na roça não é só boa porque a alimentação é mais natural e de uma qualidade melhor. É também porque a gente não tem tanto lixo chegando à nossa cabeça o tempo todo, como notícias e coisas que a gente coloca mesmo porque gosta de ouvir o tempo todo ligado e ocupando nosso espaço mental. E aqui a gente só tá curtindo a vida do outro, celebrando a vida do outro, celebrando a nossa união. E eu espero que você um dia consiga se afastar um pouco da cidade, se afastar um pouco desse turbilhão, dessa vida corrida e se conectar com os seus, curtir e sorrir e contar piadas e rir com a sua família. Eu faço esse convite a você, se desconecte um pouco do mundo e se conecte mais com os seus. Esteja mais presente na sua vida. Nosso vídeo fica por aqui. Um grande abraço. Beijo. Deixa sonhar.